E aí pessoal do canal Fabrício Mendes, vídeo no campo. Aí pessoal, uma limpezazinha aqui na estalba. Segunda limpeza do dia aí, ó. São 4h10 da tarde agora, né? Tô limpando aqui pessoal. Hoje eu vou ver se eu abro esse saco de silo aqui de cima, pra nós ver se tá prestando, né? Vou ver se eu abro ele pra nós ver se prestou, beleza? Aí eu vou estar misturando ele com capim para dar as ovelhas e os carneiros. Me acompanha aí, espero que vocês deixem seu joinha para ajudar a gente, beleza? Vai deixando aí teu joinha para ajudar a gente bastante, seu joinha para ajudar o YouTube a reconhecer, né? Que vai ajudar o YouTube a reconhecer que vocês estão gostando dos vídeos e recomendar para mais pessoas. Né? As ovelhas estão aqui. Ó. Tá arengando, né? Tá tudinho aí. Tem mais um ali. O resto tá pra aí. Aí à tarde, pessoal, só varro aqui em cima e limpo os coxos. À tarde eu não limpo embaixo. Ué, aí embaixo fica assim, que é pouca, né? Aí, olha. Ei! Quem tá bagunçando aí? Ó, o carneirinho já tá caindo pelo, viu? O carneirinho já tá se ajeitando. Depois vou botar umas argolazinhas nas pontas deles. Eu vou limpar o coxo aqui, pessoal. Eu vou estar mostrando pra vocês, beleza? Depois eu vou abrir o saco de silo e vou estar misturando com um moinho de capim pra dar pras ovelhas. Os carneiros estão presos, que hoje deu uma chuvada aqui, ó. Então um pouquinho d'água ali. Aí já já nós volta aí, beleza? Deu uma chuvada boa aqui hoje, né? O verão pegou, mas de vez em quando tudo uma chuvazinha. Tudo brincando. Gosta de dar uma folia. O carneiro também fica abusando ela fica foliando. Fazer limpeza nos coxos aqui, já já nós volta. Pessoal, nós agora vai tirar um saco desse silo aqui para nós ver. Né? Eu sei que esse daqui não presta. Né? Esse daqui não presta. Nem esse. E nem esse daqui. Tá todos os dois furados do outro lado. Eu vou pegar aquele lá, né? Vai ver, abrir e ver se tá bom, beleza? Segura aqui, vem. Ah, vem aqui. Eita, que chega, pegou de cima. Olha ela aí, né? Ela agora vai pegar aqui esse saco. Ela vai ficar filmando. Ela você. E vocês vai estar acompanhando aí essa tábua daqui. Eu botei essa tábua porque ele estava muito aqui em cima. É pra ele não se rasgar aqui em cima. Ó, botei a tauba. Ele estourou-se do outro lado. Vai. A gente só tem aquilo que Deus quer. Verdade. Se tiver bom, pessoal, eu vou fazer a mistura dele com um moinho de capim de corte que eu tapar as ovelhas. Ver se elas vão comer. Pesa. Fica muito pesado. Olha, cheio de poeira. Acho que tem o quê? Tem uns 4 meses, tem? É isso, né? Ou mais, né? Esse daqui é só a paia mesmo da espiga. Esse daqui não é do pé do milho, não. Olha, chega a cheiro. tá amarelinho. Olha,
Esse daqui não é do pé do milho, não. Esse é só da paia mesmo, da espiga. Olha como tá. Rapaz, cheiro da beleza. Tá, até eu tô sentindo. Esse tá que tá. E olha que eu não sou muito sentindo o cheiro, hein? Olha. Rapaz, se os outros tiver assim, olha, ele é tão só da paia, da espiga. Tem uma espiga. Achei uma espiga. Agora não tá cheiroso não, viu? Tá só mostrando. Olha o Romulo mó de capim, como tem pouco capim ali. Nós vamos estar colocando ele no meio. Vamos abrir aquele outro ali. O que estourou do outro lado. Pra nós ver. Se em cima ele tiver bom, a gente usa ele. Esse aqui, né? Ó, é, tá estourado aqui. Tá estourado. Vamos ver. Olha o fio. Bicho pesa, não? Olha. Ó, tá um fedendo. Pouquinho de poeira. Esse eu acho que não presta não. É, esse não presta não. Esse tá todo podre. Vou mostrar pra vocês também, né? Olha. A diferença aí de um silo que entra o ar pra um silo que não entra ar. Olha. Aqui, pessoal, tá vendo? Olha. Não, gente. Todo mofado. Aí esse eu já vou jogar fora, né? Vou deixar aqui pra não jogar fora. Esse daqui, tenho certeza que ele tá do mesmo jeito. Esse. Será que todo? Todo também. Todinho. Esse tá aí, tá, esse tá também. Só que eu não vou tirar ele lá agora não, parceiro. Senão vai dar uma complicação aqui, porque eles estão tudo desencadrados. Aí vou ter que ajeitar ele. Deve mais pra cima. Aí depois vou tirar aquele e boto ele. Aqui esse parece que também tá ruim. Aí depois vou fazer uma ajeitada neles, pessoal. Vou puxar eles mais pra cá, que é pra tirar aquele de lá do sol. Ele vai se estourar também, né? Aí, vocês vão acompanhando aí que eu vou moer o capim agora, né? Vou moer o capim, vou fazer a mistura e nós vamos ver se ela sagrada ou não, né? Já já nós volta aí. Agora com esse daqui eu fiquei contente, viu? Porque esse daqui tá... Olha, tá todo isso, ó. Olha, fui buscar embaixo. Olha. É. Isso é só um teste, só pra nós ver como ficou um dos sacos, né? Se não tava cheio, tava só meio. Como fica ele sem entrar o ar, saco bom mesmo, né? Dá certo fazendo o saco, pra vocês verem aí que deu certo. Não deu esse porque se furou, né? Se não furar, dá certo, pessoal. Aí, ó. Todo bonzinho, eu acho que já tem mais de 4 meses, eu acho. Esse foi dos primeiros que a gente... Ganhou esse saco de palha, né? Primeiro, né? Dos primeiros mesmo, esse daqui. Acho que tem mais de 4 meses ele. Tá aí no saco. E deu certo. Graças a Deus esse deu certo. Espero que aí pra baixo tenha mais assim, né? Bom, né? Tem que dar poucas percas, né? Mas vou moer o capim aqui e já já nós volta, beleza? Aí, pessoal. Elas agora estão comendo um... A silagezinha com um capim moído, olha, pra vocês verem que minhas ovelhas aqui não tem frescura, não rejeita praticamente quase nada, né? Olha, pegando com força. Graças a Deus eles se agradaram. Aí eles começam bicando, mas vai se ajeitando e pega, viu? Olha. Aí, ó. Isso, essa só da casca do milho, pessoal, ó. Isso não é pé de milho, essas coisas não, é só a casca do milho. Aí muitas pessoas podem perguntar, Fabrício, mas o bom é fazer com o pé do milho, com a espiga e tudo. Eu sei, pessoal, eu sei que é bom fazer com a espiga, com tudo. Só que eu não tenho, né? Isso é o pessoal que me dá, e eu moí na forrageira de um colega meu. Tem até eu indo buscar essas palhas e moendo lá, trazendo e ensacando essas palhas aqui. Tem um vídeo dela aí no canal, é só você procurar. Tem um vídeo aí, eu indo buscar, moendo, ensacando aqui em casa e
guardando aqui. Tá tudo aí no canal, é só vocês procurar. Aí eu sei, pessoal, que o bom é fazer com a espiga, com o pé, com tudo, né? Mas só que a gente tem que usar o que a gente tem, né? Se no momento era o que eu tinha, eu guardei e tá se vindo hoje. E é porque vocês não estão aqui para sentir o cheiro, mas tá cheirosa, viu? Cheirosa. Aqui, ó. Aqui tem saco com pé, espiga, com tudo aqui. Porque eu ganhei, eu fui buscar e cortemos. Que era num facãozinho aqui, que nem... Tem vídeo aí no canal, né? Só procurar aí o que vocês acham também. Né? Eu cortando aqui e as ovelhas gostaram. Os carneiros também, os bodinhos pegaram bem também. Né? E olha, essa é a nossa tarde de hoje. Ajeitando aqui e mostrando pra vocês que um saco deu certo, o outro não, né? Porque furou. Aqui tem outro furado. E mais pra baixo, se não tiver nenhum furado, estão tudo bom. Né? Estão tudo bacana. Né? E dizer a vocês que deu certo, pessoal. Deu certo. Né? Graças a Deus. Um sacozinho de silo. Meio saco, né? De silo aí. E os bichos já estão aproveitando e comendo aí, ó. Pegando mesmo. Olha. Pega pegando, viu? Misturado no capinzinho. Olha. Gostaram. Gostaram mesmo. Eu nem pensava que elas iam gostar assim. Olha. Esses aqui começaram sem querer, depois foram pegando, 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 ó. Chega tão... Elas também ficaram sem querer, mas agora... E é isso aí, pessoal. O vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado, né? Compartilha aí meus vídeos com seus amigos, que vai a gente chegar a um número bom de inscritos, né? E vai ajudando no seu joinha, né? Que vai nos ajudar bastante, seu joinha. Né? Não deixa, não esquece de dar o seu likezinho aí no vídeo para nos ajudar, beleza? Fica com Deus e até o próximo vídeo. Valeu!